Você já se perguntou por que aquela tosse irritante e aquela sensação de catarro na garganta parecem ser uma parte do seu dia a dia? Especialmente depois dos 60 anos. É como se o corpo tivesse decidido que essa é a sua nova realidade. Não é acordar de manhã e a primeira coisa que você sente é aquela necessidade de limpar a garganta. Aquela tosse seca que evolui para algo mais pegajoso. Ou até mesmo aquela tosse úmida que parece nunca ter fim. É uma rotina exaustiva, que nos rouba a paz e a leveza. E muitas vezes nos deixa com vergonha em público, com medo de incomodar. É doloroso pensar que algo tão simples como respirar pode se tornar uma luta diária. Você se sente preso nesse ciclo, sem saber por onde começar para se libertar dessa névoa constante que parece envolver sua garganta e seus pulmões. Mas e se eu dissesse que existe um segredo? Uma abordagem natural e gentil, que pode ajudar a mudar essa realidade. Um caminho para não apenas aliviar, mas talvez até eliminar essa produção excessiva de muco que tanto te incomoda. Muitas pessoas aceitam isso como uma parte inevitável do envelhecimento. Mas a verdade é que não precisa ser assim. O seu corpo tem uma incrível capacidade de se curar e se reequilibrar. E muitas vezes, pequenos ajustes no nosso dia a dia podem fazer uma diferença gigantesca. Neste vídeo, vamos mergulhar em algumas das razões mais comuns para essa produção persistente de muco em adultos mais velhos e, o mais importante, vamos descobrir como alguns hábitos simples e alimentos podem ser seus aliados poderosos para viver uma vida mais leve, com uma respiração clara e sem essa tosse incessante. Fique comigo, porque até o final, algo que vou compartilhar vai surpreender você. E pode ser a chave para a liberdade respiratória que você tanto busca. Vamos começar com algo que talvez você nunca tenha considerado como um grande vilão na sua luta contra o muco à falta de hidratação adequada. Pense na mucosidade como uma gelatina. Quando você tem pouca água nessa gelatina, ela fica espessa, pegajosa e difícil de movimentar. É exatamente isso que acontece com o muco nas suas vias aéreas. Se você não bebe água suficiente ao longo do dia, o muco se torna mais concentrado, mais difícil de ser expelido e, consequentemente, ele se acumula, causando aquela tosse persistente e a sensação de garganta irritada. O corpo, na tentativa de se livrar desse muco espesso, aumenta a frequência da tosse, criando um ciclo vicioso. Muitas vezes, com a idade, a nossa percepção da sede diminui. Aquele sinal claro que o corpo enviava na juventude pode ficar mais sutil, e acabamos bebendo menos água do que realmente precisamos. Não é incomum que pessoas da nossa idade pensem que estão se hidratando bem, mas, na verdade, só bebem água quando sentem sede, o que muitas vezes já é um sinal de desidratação leve. Além disso, alguns medicamentos que são comuns na nossa faixa etária podem ter um efeito diurético, aumentando a perda de líquidos e tornando a hidratação ainda mais crucial. Para combater isso, a primeira e mais simples mudança que você pode fazer é aumentar a ingestão de água pura. Não estou falando de sucos açucarados, refrigerantes ou mesmo café, que na verdade podem contribuir para a desidratação. Falo de água, a boa e velha água. A recomendação geral é beber pelo menos 8 copos de água por dia. Mas você pode começar aos poucos e ir aumentando. Uma dica prática é ter sempre uma garrafa de água por perto. Seja na mesa da cozinha, ao lado da sua poltrona favorita ou na cabeceira da cama. Faça pequenas metas, um copo assim que acordar, outro antes de cada refeição. E assim por diante. Se você achar a água sem graça,
Pode adicionar rodelas de pepino, folhas de hortelã ou um pedaço de limão para dar um sabor suave e refrescante. Isso não só ajuda a afinar o muco, tornando-o mais fácil de ser expelido, como também contribui para a saúde geral das suas membranas mucosas, tornando-as menos propensas à irritação. Além da água, considere chás de ervas quentes. O vapor ajuda a umidificar as vias aéreas. E a hidratação interna que o chá oferece é um bônus. Chás como camomila, gengibre com mel e limão, ou até mesmo um simples chá de folhas de eucalipto com moderação, e sempre consultando um profissional de saúde. Claro, podem ser extremamente benéficos. O calor ajuda a dilatar os vasos sanguíneos e a acalmar a garganta, enquanto os líquidos trabalham para fluidificar o muco. Pense no chá como um abraço quente para a sua garganta. Outro ponto importante, e que muitas vezes ignoramos, é o que colocamos no nosso prato. A alimentação tem um papel fundamental na inflamação do nosso corpo. E a inflamação pode ser uma das grandes responsáveis pela produção excessiva de muco. Certos alimentos podem agir como gatilhos, estimulando o corpo a produzir mais catarro como uma forma de defesa ou reação alérgica. Alimentos muito processados, ricos em açúcares refinados, farinhas brancas e gorduras trans, são conhecidos por promover a inflamação no corpo. Eles podem irritar as vias respiratórias e desencadear uma resposta imune que inclui a produção de muco. Por exemplo, aquela bolacha recheada que parece inofensiva ou aquele pãozinho branco tão gostoso no café da manhã podem estar secretamente contribuindo para a sua tosse diária. O consumo excessivo de laticínios é outro vilão comum para muitas pessoas. Embora não seja verdade para todos, muitos indivíduos relatam um aumento na produção de muco e na congestão após consumir leite, queijo ou iogurte. Isso se deve a uma proteína presente no leite, a caseína, que para algumas pessoas pode ser de difícil digestão e gerar uma resposta inflamatória, resultando em muco mais espesso. Se você percebe que sua tosse piora depois de tomar um copo de leite ou comer um pedaço de queijo, talvez seja hora de experimentar reduzi-los ou substituí-los por alternativas. Experimente leites vegetais como o de amêndoa, aveia ou coco por algumas semanas e observe se há alguma melhora. Você pode se surpreender com a diferença que isso faz na sua respiração e na sua qualidade de vida. Pequenas mudanças nos seus hábitos alimentares podem trazer um alívio imenso. Continuando nossa conversa. Depois de falarmos sobre a importância vital da hidratação e como certos alimentos, especialmente os laticínios, podem influenciar a produção de muco, vamos agora explorar o poder de outros elementos que podem estar bem debaixo do seu nariz, mas que você talvez não tenha dado a devida atenção. O terceiro ponto crucial que quero abordar é a qualidade do ar que você respira dentro de casa e como o ambiente pode estar contribuindo para a sua tosse diária. Pense na sua casa como o seu santuário. Mas será que ele está realmente limpo para os seus pulmões? Muitos alérgenos e irritantes comuns se escondem no ar da sua casa. E eles são mestres em provocar suas vias aéreas, levando a produção de muco como uma forma de proteção. Poeira, ácaros, pelos de animais de estimação, mofo e até mesmo produtos de limpeza com cheiros fortes podem ser os grandes responsáveis pela sua tosse persistente. O mofo, por exemplo, não é apenas um problema estético. Seus esporos invisíveis podem ser inalados e causar irritação significativa nas membranas mucosas, estimulando a produção excessiva de muco.
O mesmo vale para a poeira acumulada em tapetes, cortinas e estofados, que se torna um verdadeiro lar para os ácaros, com o tempo. Essa exposição constante a irritantes pode levar a uma inflamação crônica das vias aéreas, tornando a tosse e o catarro uma presença constante. Para combater isso, comece por uma boa limpeza e ventilação. Abrir as janelas por pelo menos 15, 20 minutos todos os dias, mesmo em dias frios. Permite que o ar circule e que os poluentes internos sejam dispersos. Isso é especialmente importante em ambientes como o banheiro e a cozinha, onde a umidade pode favorecer o crescimento de mofo. Se você tem tapetes e cortinas pesadas, considere lavá-los regularmente ou, se possível, substituí-los por pisos e persianas que sejam mais fáceis de limpar. Use capas anti-ácaro para travesseiros e colchões. E lave a roupa de cama em água quente semanalmente. Se você tem animais de estimação, tente aspirar e limpar o chão com mais frequência para minimizar a quantidade de pelos e caspa no ar. E preste atenção aos produtos de limpeza. Opte por aqueles sem cheiros fortes ou químicos agressivos, que podem ser irritantes. Além disso, um umidificador de ar pode ser um grande aliado, especialmente durante os meses mais secos ou se você mora em um clima árido. O ar seco pode ressecar as membranas mucosas, tornando o muco mais espesso e difícil de expelir. E também as deixa mais vulneráveis a irritações. Um umidificador adiciona umidade ao ar, ajudando a manter suas vias aéreas hidratadas e o muco mais fluido. Lembre-se de limpar o umidificador regularmente para evitar o crescimento de mofo e bactérias. Você pode até adicionar algumas gotas de óleos essenciais como eucalipto ou hortelã-pimenta, apenas se for seguro para o uso em umidificadores e sempre com cautela para um alívio extra das vias aéreas. Pense nisso como criar um spa pulmonar na sua própria casa. Agora, vamos falar sobre o quarto ponto. Algo que muitas vezes subestimamos a importância de uma boa higiene nasal. A região do nariz e dos seios da face é a porta de entrada para o sistema respiratório. E se ela não estiver limpa? Tudo o que entra por ali pode levar à irritação e ao acúmulo de muco nas vias aéreas mais baixas. Muitas pessoas mais velhas sofrem de gotejamento pós-nasal, onde o muco escorre da parte de trás do nariz para a garganta, causando irritação e tosse. Isso pode ser exacerbado por alergias sazonais, sensibilidade a irritantes ou simplesmente pela secura das membranas mucosas. Uma técnica simples e altamente eficaz para combater isso é a lavagem nasal com soro fisiológico. Não se assuste, é muito mais fácil do que parece. Você pode usar um irrigador nasal, como um Neti-Pot, ou uma seringa sem agulha. O soro fisiológico é uma solução salina estéril, que ajuda a limpar as passagens nasais, removendo alérgenos, irritantes, bactérias e o muco espesso. Ao fazer isso regularmente, você não apenas limpa a área, mas também ajuda a umidificar as membranas nasais, reduzindo a irritação e a inflamação. Imagine isso como dar um banho refrescante e profundo nas suas narinas. Para realizar a lavagem, misture uma colher de chá de sal sem iodo sal marinho ou sal para Neti-Pot em um copo de água destilada ou previamente fervida e resfriada. Incline a cabeça sobre a pia e despeje a solução em uma narina, permitindo que ela escorra pela outra. Respire pela boca e tente relaxar. Repita na outra narina. Fazer isso 1 ou 2 vezes ao dia, especialmente pela manhã ou antes de dormir. Pode reduzir significativamente o gotejamento pós-nasal, diminuir a congestão e, consequentemente, aliviar a tosse. É uma prática simples,
mas com resultados surpreendentes para muitos, proporcionando uma sensação de limpeza e respiração mais livre que você vai adorar. Essa pequena mudança no seu ritual diário pode ser um divisor de águas na sua batalha contra o muco e a tosse. E lembre-se, a consistência é a chave. Quanto mais você incorporar esses hábitos em sua rotina, mais benefícios sentirá. Chegamos agora ao último ponto, mas nem por isso menos importante. Na verdade, é um dos mais poderosos e muitas vezes ignorados quando o assunto é o bem-estar das nossas vias respiratórias e a redução do muco, o papel crucial do movimento e da respiração consciente. Você já parou para pensar em como a maneira como você se move e respira afeta diretamente a sua capacidade de lidar com o muco? Muitas vezes, à medida que envelhecemos, tornamo-nos menos ativos e a nossa respiração tende a ficar mais superficial, limitando a expansão dos nossos pulmões e a circulação do ar nas vias aéreas. Quando estamos em movimento, seja caminhando, dançando ou fazendo alguma atividade física leve, o corpo todo se beneficia, incluindo o sistema respiratório. O movimento ajuda a estimular a circulação sanguínea e linfática, o que, por sua vez, auxilia na movimentação do muco. Pense nisso como um sacudir gentil que ajuda a soltar o muco que está aderido às paredes das vias aéreas, tornando-o mais fácil de ser expelido. Uma vida sedentária, por outro lado, pode fazer com que o muco se acumule e se torne mais estagnado e espesso, criando um terreno fértil para a tosse persistente. Não precisa ser uma maratona, uma caminhada de 30 minutos em um ritmo confortável. Alguns alongamentos ou até mesmo subir e descer escadas algumas vezes ao dia já fazem uma grande diferença. Escute seu corpo. Comece devagar e aumente gradualmente. O objetivo é manter seu corpo ativo e seus pulmões em movimento. Além do movimento físico, a forma como respiramos tem um impacto direto na produção e eliminação do muco. Muitos de nós, sem perceber, adotamos uma respiração torácica superficial, usando apenas a parte superior dos pulmões. Isso não só limita a quantidade de oxigênio que entra no corpo, mas também dificulta a mobilização do muco das partes mais profundas dos pulmões. A respiração diafragmática, ou respiração abdominal, é uma técnica simples e extremamente eficaz, que pode ajudar a limpar suas vias aéreas e a reduzir a tosse. Quando você respira usando o diafragma, você permite uma expansão total dos pulmões, o que massageia os órgãos internos e ajuda a movimentar o muco. Experimente fazer isso agora mesmo. Sente-se ou deite-se confortavelmente. Coloque uma mão no peito e a outra na barriga, ao inspirar. Sinta sua barriga se expandir e a mão nela se levantar, enquanto a mão no peito permanece relativamente imóvel, ao expirar. Sinta sua barriga encolher. Tente inspirar lentamente pelo nariz e expirar lentamente pela boca, como se estivesse soprando através de um canudo. Pratique essa respiração por alguns minutos todos os dias. Você pode fazer isso enquanto assiste televisão, antes de dormir ou ao acordar. Essa prática não só melhora a função pulmonar e a oxigenação, mas também acalma o sistema nervoso, reduzindo o estresse que, acredite ou não, também pode influenciar a produção de muco. Respirar profundamente e conscientemente é como dar um banho interno aos seus pulmões, incentivando o muco a se mover e ser eliminado. Então, ao longo da nossa conversa de hoje, exploramos a fundo como a falta de hidratação, a influência de certos alimentos como os laticínios,
a qualidade do ar em sua casa e a importância da higiene nasal. E, por fim, o movimento e a respiração consciente. São elementos-chave que podem estar contribuindo para aquela tosse e muco diários que tanto te incomodam. Descobrimos que a água pura, os chás de ervas, a atenção ao que comemos, a limpeza do nosso ambiente doméstico, a prática de lavagem nasal com soro fisiológico e a incorporação de exercícios de respiração e movimento leve. Não são apenas sugestões, mas sim ferramentas poderosas e naturais para trazer alívio e bem-estar para suas vias respiratórias. Lembre-se, meu amigo, pequenas mudanças podem fazer uma grande diferença na sua saúde e felicidade. Não precisamos aceitar a tosse e o muco como parte inevitável do envelhecimento. Pelo contrário, com um pouco de atenção e carinho com o nosso corpo, podemos desfrutar de uma vida mais leve, com mais ar puro em nossos pulmões e menos preocupações com aquela tosse incessante. É um processo. E cada passo que você dá em direção a esses hábitos mais saudáveis é um passo em direção a uma qualidade de vida melhor. Você merece respirar livremente e desfrutar de cada momento sem desconforto. Se você se identificou com o que discutimos aqui ou tem alguma experiência com esses hábitos, adoraria ouvir sua história. Compartilhe nos comentários abaixo o que funcionou para você ou as dúvidas que surgiram. Sua experiência pode ser a chave que outra pessoa precisa para encontrar alívio. E se você achou este vídeo útil e quer mais dicas para viver seus anos dourados com plenitude e saúde, por favor, deixe seu gostei e inscreva-se no canal. Assim, você não perde nenhum dos nossos próximos vídeos e nos ajuda a continuar compartilhando informações valiosas com mais pessoas como você. A vida depois dos 60 é uma fase maravilhosa, cheia de sabedoria e oportunidades. Não deixe que algo tão simples como o muco tire o brilho dos seus dias. Cuide-se com amor. Respire fundo e viva a sua melhor vida em todas as idades. Até a próxima!